Sim, é.
Soltaram o cara? Vamos soltar? O Musk. O sanhaço chegou a comer? Não? Ele vai morrer porque ele ficou olhando, sabia comer. Não, agora acho que vai. Ele esperou saber comer. Cadê a mãe? Ela voltou. Maria Cavaleira. Esse é novo que tá vermelho, porque ela é isso, né? Agora pode erguer que não sai não, o sanhaço sobe. Ele sai, ele tá querendo sair, olha lá. Tá, mas Sair só ele que não parece fica. que ele tá meio magradona, né? Eu acho que fica. Xoxo prejuízo. Por isso que precisa alimentar. E água. Ver corroída vem beber água.
peguei só os